Meu nome é Vicente Paulo da Silva, conhecido por Vicentinho. Nasci no sítio Maravilha, no município de Santa Cruz de Inharé. O povoado se chamava Campo Redondo, hoje é a cidade de Campo Redondo, no Rio Grande do Norte. Fui menino em Acari, Rio Grande do Norte, e com 20 anos saí para São Paulo em busca de trabalho. Em São Paulo eu entrei e trabalhei, fui metalúrgico. E como metalúrgico eu me transformei, quer dizer, fui eleito pelos trabalhadores como vice-presidente do Sindicato dos Metalúrgicos de São Bernardo do Campo e Diadema, logo após a cassação do presidente Lula. Aí fomos cassados pela ditadura militar em 83. Em 84 eu voltei para o sindicato como primeiro secretário. Em 87 eu fui eleito presidente do Sindicato dos Metalúrgicos de São Bernardo do Campo e Diadema. Em 90 eu fui reeleito presidente do Sindicato dos Metalúrgicos de São Bernardo do Campo e Diadema. E em 92 nós criamos, transformamos o Sindicato dos Metalúrgicos de São Bernardo do Campo e Diadema em Sindicato dos Metalúrgicos do ABC. E eu fui o presidente e fundador desta nova conjunção aí de cidades na região do ABC. Em 94 eu fui, portanto, eleito presidente nacional da Central Única dos Trabalhadores, a CUT, e em 99 e 97 eu fui reeleito presidente nacional da Central Única dos Trabalhadores. Em 2000 eu voltei para a base. Em 2002 eu fui eleito deputado federal. Em 2006 eu fui reeleito. E em 2010 eu fui reeleito. Portanto, eu sou metalúrgico e estou deputado federal.